Fala aqui com o prefeito Luciano Bueno. Nós estivemos em Cruzmaltina, numa reunião especial, e o tema principal foi a habitação. É uma notícia boa que foi dada para a população do município de Cruzmaltina, né, prefeito? Isso. Hoje a gente está aqui, um dia muito feliz, né? Importante para a nossa população, que a gente vem aí anunciando a compra, né, de um terreno para casas aqui no município de Cruzmaltina. Agora, você fez questão de convidar os vereadores, de convidar o pessoal da Coapar, também representantes ali do João Vieira, que tem ali um terreno que já foi doado para a Coapar, que na verdade virou um entrave ali e que a Luciana quer resolver esses problemas de habitação nesse ano, né? Sim, com certeza, né? A gente espera, estamos lutando, né? Estamos aí há pouco tempo, né, no mandato, mas já estamos correndo atrás. O nosso sonho é que em breve já comece a construção dessas casas no João Vieira, né? Que lá já temos o terreno que é doado pela Coapar. E estamos aí, né? Acho que em breve a Coapar, como nos disse aqui em reunião hoje, daqui uns 15 dias ou um pouquinho menos, terá notícias boas, né, para a construção, para o início dessas casas, e aqui para Cruzmaltina da mesma forma, né? E se Deus quiser, e até o término do nosso mandato, a gente quer concluir na Vila Diniz, Dinizópolis, São Domingos, né, que a gente vê a necessidade do povo que necessita de casas para morar. E só para atualizar, João Vieira, o terreno continua da prefeitura, foi doado para a Coapar, vai continuar com a Coapar, porque há uma garantia, até o Jamil fez isso aqui, de que a Coapar deve, em breve, os programas assistenciais daquelas casas mais baratas estão suspensos, mas a Coapar deve fazer um anúncio nos próximos, daqui 2 meses, de casas com prestações mais baratas, e é por isso que o município vai aguardar, né? Sim, por isso que o município vai aguardar, né? O terreno continua sim na Coapar, né? E vamos aí esperar esse tempo, né, que ele nos pediu aí de 2 a 3 meses, né, para que o governo nos mande notícias boas, para que a gente comece a fazer as casas lá de acordo com a comunidade. O grande anúncio aqui foi a Luciana utilizar o dinheiro do ICMS que foi devolvido pelo governo, 240 mil, se anunciou a compra de um terreno, e aí a gente já sonha com mais 60, 80 casas. Já foi, inclusive, a Luciana levou o pessoal até esse terreno. Essa é a grande novidade, né? Essa é a nossa grande novidade, né? Assim, eu me sinto muito feliz, né, em poder, né, oferecer isso para a nossa comunidade, que a gente vê a necessidade ainda aqui no nosso município de tantas famílias, né, que pagam aluguel e que necessita da sua moradia. Então, de antemão, né, já para o nosso começo de mandato, já está aí a aquisição desse terreno, né? E se Deus quiser, tudo vai correr bem, né? Para que a gente possa aí concluir umas 80 casas, a gente, né, acha que vai dar certo para o terreno. Para quem não estava aqui, aonde que é o terreno, Luciano? Então, esse terreno, ele fica próximo às casas já, né, o conjunto habitacional que nós temos aqui. Ipanema lá, né? Isso. É, né, um terreno de uma vista maravilhosa, né, como nós tivemos o prazer de ir lá tirar foto, de ver com o pessoal da Coapar, né? E esse terreno, ele é ali, de uma vista linda, onde eu acho que vai trazer benefícios e muita alegria para a nossa comunidade. Agora, a Cruzmaltina passou por um momento difícil, que foi a perda do seu Zé Maria, e lá naquele momento da alegria, da aprovação do terreno, também uma homenagem ao seu Zé Maria, né? Pois é, né? A gente se sente ainda assim com o coração, né, doído, uma perca muito grande para o nosso município. O seu Zé Maria, uma pessoa muito querida, né? Sempre muito companheiro meu, amigo, né? Eu acho que no seu Zé eu via ele assim, me espelhava até um pouquinho de pai, né? Porque ele sempre me orientou, ele sempre me desejou que fosse melhor para mim, para minha administração, né? Então, assim, eu sempre tive um respeito muito grande, um carinho muito especial pelo seu Zé Maria, pela família dele, e que nós já podemos anunciar que o nome desse conjunto será José Maria dos Santos. Luciana, parabéns, está começando aí muito bem e tomara que continue assim. A gente sabe do teu empenho, né, do apoio de toda a sua equipe, do braço direito, que é o Maurício Bueno, então parabéns para vocês. Obrigado, Berimbau. Deus que abençoe a cada um pelo carinho, pela compreensão, muitas vezes nesse início de mandato que precisa ter, né? Mas que a gente está aí fazendo de tudo e o possível para a nossa administração ser assim, sempre muito transparente e fazendo o melhor para a nossa comunidade.
Olha aqui com o Jamil da Coapar, que esteve na cidade de Cruz Maltina nessa reunião. Falei agora há pouco com a prefeita Luciana Bueno e ela falou dessa parceria da Coapar, que é uma instituição amiga do município. Hoje ela tirou um dia aqui para anunciar obras e recursos para habitação. E o Jamil estava aqui para esclarecer, para explicar e também para fazer parte dessa parceria. Então foi um dia importante para o município de Cruz Maltina, né, Jamil? É isso aí, Berimbau. Nós estamos aqui com eu e o nosso coordenador regional aqui, o André Marçal, né? A prefeita chamou nós aqui, chamou o IAP, e ela está com muita boa vontade de construir casa aqui no município, apresentou uma área para nós muito boa, nós gostamos muito da área, a área serve, vai dar para fazer bastante casa ali, pelo menos umas 80 unidades ali, e temos também o distrito de João Vieira, onde já tem uma programação para 21 casas ali, pronto o projeto, aguardando só a liberação do governo estadual de programas novos para a população de baixa renda. Agora, você viu aqui que é uma angústia ali do pessoal em construir essas casas no João Vieira, porque já faz tempo que o pessoal está lutando por esse projeto, mas o Jamil veio aqui dar um conselho, né? Aguardar mais uns 2 meses aí, porque tem programa surgindo para aquelas famílias de baixa renda, que é uma necessidade ali da localidade, né? Isso mesmo, Berimbau. A gente sabe de angústia. Esse terreno ali já foi doado, individualizado, da época do segundo mandato do Maurício, né? E o prefeito fez a parte dele. Fez a parte dele. Infelizmente, estava com um programa pronto ali, o Farzinho, para sair as casas, e foi suspenso pelo governo federal. O recurso viria do governo federal, juntamente com a parceria do governo estadual e município, e foi suspenso. Mas então a gente pede para ter um pouquinho mais de paciência, que em breve a gente vai acabar com as angústias do pessoal ali que precisa dessa casa, dessas casas e casa para família de baixa renda. Agora nós temos o FGTS que vai financiar essas casas que serão construídas no perímetro urbano aqui do município de Cruz Maltina, que é uma modalidade que entra a parceria da prefeitura, da Coapar, o financiamento fica mais barato, é uma prestação mais cara, mas também cabe no bolso dos moradores de Cruz Maltina, né? Sim, é um programa que atende a família de um salário mínimo até 6 salários mínimos, né? Com prioridade até 3,5, que vai atender bem uma prestação que não é cara, porque hoje a prestação ela vai abaixando, né, conforme os anos. Então é um programa que atende de imediato o município e tem recurso para isso aí. Então esse aí é garantido que já vai sair, né? E uma comparação interessante é que a prestação é mais barata que o aluguel, e conforme o cidadão vai pagando, ele vai sendo dono do imóvel e ele tem a prestação ficando mais barata, né? Justamente, Mirimbau. As pessoas às vezes têm uma falsa impressão. Ah, vai começar com uma prestação de R$300, R$400. Só que é o seguinte, igual você falou mesmo, hoje um aluguel, 500, 600, 400, né? Só que a pessoa começa a pagar uma prestação que é mais barata do que o aluguel, e com o passar dos anos, essa prestação vai se reduzindo. Vai chegar até um ponto que ela pode ser quitada na metade do tempo do financiamento, e daqui 5, 6 anos ele está pagando a metade do que ele paga hoje. Essa parceria com o Maurício Bueno no começo do mandato, aqui com a Luciana Bueno, é praticamente um dos primeiros municípios que estão arregaçando a camisa aí na habitação, né? A Coapar, já tem algumas, nós temos várias cidades, tem licitação já para iniciar, mas o Maurício tem demonstrado uma boa vontade, a gente ficou até surpreso hoje aqui, ele fez uma reunião com nós, com o IAP, com o vereador, para que a coisa funcionasse em tempo ágil. Isso é bacana, e a Coapar que é isso mesmo, a gente quer essa parceria, a gente quer ser uma equipe profissional em Curitiba, que é uma das melhores do Brasil em termos de habitação, e nós vamos desenvolver esse projeto para sair em tempo recorde. Como é que está a parceria com os prefeitos da região? Muito boa, os prefeitos têm prefeitos novos, os prefeitos foram reeleitos, já vários deles têm terreno, vários deles têm áreas já com projeto pronto, que é o caso de Marilândia do Sul, caso de Arapuã, Rio Branco do Ivaí, Arena do Ivaí, que já foi licitado, né? Estamos já para daqui uns dias iniciar essas obras, e estamos iniciando agora 77 em Caloré. Só para finalizar aqui, a Coapar deve anunciar então novos programas. Com certeza, nós temos mais daqui alguns dias, nossa diretoria estará já anunciando novos programas e programas para a população de baixa renda, e lembrando que dentro do FGTS nós temos o programa está liberado e pronto para ser licitado e iniciado. O FGTS é Minha Casa Minha Vida, mas a Coapar está junto. Minha Casa Minha Vida, parceria governo federal, governo estadual e governo municipal. Amigo, obrigado. Mais alguma observação interessante nesse momento? Nós que agradecemos a você, Berimbau, pela força aí, pela divulgação da Coapar, e sempre estar participando das reuniões, divulgando. Nós agradecemos muito a vocês, e você principalmente, pela parceria aí.